Olá, tudo bem? 2017 está vivendo seus últimos momentos e nós já estamos nos preparando para receber um novo visitante, 2018. É o encerramento de um ciclo e é exatamente nesse ciclo que nós vivemos um momento muito especial para todos nós, o Natal. O Natal é uma data que nós tratamos com muito carinho, porque ela tem diversos apelos. É o apelo religioso, é o apelo social e o apelo familiar. É um momento que se vive muito por nossos familiares, de forma intensamente. Com nossos pais, filhos, netos, bisnetos e até mesmo com nossos amigos. Mas é verdade também que não vamos ter condições de conviver ao mesmo tempo com todas essas pessoas que são muito importantes para nós. Porque alguns moram distantes e outros nos deixaram saudade. Mas também tenho certeza de que todos estarão em nossas lembranças e alguns guardados em nosso coração. E é exatamente com esse carinho e com esse respeito que queremos agradecer a todos os nossos clientes e amigos que acreditaram em nós e que nos tiveram presente durante todo esse ano, 2017. E que os presentes de Natal venham carregados de um tempero de vida, um tempero especial, que é a alegria, que é o respeito, a humildade, a tolerância, a compreensão. E se vier um pouco de coragem, também vai nos ajudar bastante. E que 2017 carregue com ele tudo aquilo que está sobrando na nossa sociedade. A violência, o desemprego, a fome, a mentira e a corrupção que tanto mal tem feito para os brasileiros. Em 2018, queremos estar aqui para apoiá-los em suas novas ideias e estar junto na conclusão de seus projetos. A todos, a Zanirati Audiovisuais deseja um Natal de muita alegria e um próximo ano novo de 2018 com muita paz. A todos, muito obrigado.